O resgate da biodiversidade é cada vez mais valorizado nas comunidades rurais. Em Gravataí, a comunidade do Quilombo Manuel Barbosa participou de um dia de campo com troca-troca de sementes, juntamente com agricultores da chamada Pública da Agroecologia. Confira na reportagem. Na localidade Barro Vermelho, em Gravataí, no Rio Grande do Sul, a comunidade do Quilombo Manuel Barbosa participa de um projeto socioassistencial da Emater, com o objetivo de tirar as famílias da vulnerabilidade social, desenvolvendo ações para melhoria da renda e geração de emprego, aproveitamento dos espaços, artesanato e alimentação. Uma das ações foi esse dia de campo, que contou com a troca de sementes orgânicas e crioulas, distribuição de mudas e a entrega dos kits do projeto Banrisul Sementes. É um espaço bastante amplo para a agricultura, né? E a gente conseguiu esse projeto de sementes para fazer com que elas consigam ter a sustentabilidade, o mínimo da cozinha já, da horta, né? E também para empregar um pouco de mão de obra ociosa. Tem muita gente em casa que está aposentado, que não pode fazer uma grande atividade de esforço físico, porque o próprio negro já vem de uma atividade escravizada, mão de obra pesada. E para eles se sentirem úteis, né? E é a vida deles, assim, a casa, o lar, essa atividade é a vida deles. Eles não têm esse hábito da produção de alimentos na quantidade, qualidade suficiente, né? Porque se perdeu muito ao longo da urbanização dos quilombos também, né? A gente sente isso. Mas eles também guardam, resgatam sementes. E agora em diante, a responsabilidade é assim, todos fazerem a sua horta. E a gente fica dizendo até que vai lançar um mini concurso aqui, a gente vai tentar conseguir uma premiação, ver quem vai montar o seu espaço mais organizado e produtivo nas suas residências. E nós vamos acompanhar. O encontro contou ainda com a presença de agricultores da chamada Pública da Agroecologia. Bom, aqui em Gravataí nós temos 25 produtores que fazem parte da chamada da agroecologia e nós temos diversas atividades, né, que a gente realiza com esses produtores. Então, desde os sistemas de produção, né, até a troca de sementes, como a gente está fazendo aqui hoje, né, que a ideia é preservar as sementes crioulas, né, e estimular os produtores a ter uma biodiversidade, né, e a produção, os próprios insumos, né, e as sementes na propriedade. Então, essa ideia da gente integrar esses produtores hoje aqui no evento. Essa atividade que a gente está fazendo aqui junto com os agricultores faz parte de um trabalho de construção do conhecimento. Então, a gente já fez várias atividades com esses agricultores, né, como palestras, excursões, né. Nós conhecemos outras propriedades com sistema de produção orgânico. Então, para estimular a produção orgânica, né, e de base ecológica aqui no município de Gravataí. Brasilina cultiva alimentos orgânicos desde 2009. Ela trouxe algumas sementes e, em troca, levou outras para incrementar a produção. Estou levando milho, uma muda de laranjeira e também um pacote de sementes de hortaliças. Ah, é maravilhoso o conhecimento, né, que a gente sempre está aprendendo. A gente sempre está aprendendo uns com os outros, o conhecimento é muito bom, faz parte, porque a gente tá batalhando para a defesa do meio ambiente, a defesa da saúde, né? Que para a nossa saúde é maravilhoso tu ter um orgânico. Sementes que vão diversificar a horta do seu Marino, que aos 86 anos continua em atividade. Beleza, eu vou plantar, vou deixar tudo separado para depois vocês ir lá ver. Vocês vão ver o que está plantado, porque eu sou um cara que planta e sei plantar. Tem um milho bico de ouro, tem um feijão tuiuru, que é o mais miudinho, que é preto. Tem um milho palha roxa, que é bem antigo, se eu conhece, tipo oito carreira. Vi, e esse aqui é um iraí, é um bem pouquinho a sementinha, eu boto na horta, um cantinho. Durante o encontro, também foi apresentado um Sempre sistema tentar alternativo organizar o de nosso ambiente de irrigação. forma que... Esse sistema de garrafa PET é um sistema alternativo, né? Não tem a mesma eficiência do sistema convencional, por gotejo, aspersão, né? Que a gente está acostumado a utilizar em grandes lavouras. É um sistema doméstico mesmo, né? O cidadão vai sair, né? O agricultor vai sair, tem uma hortinha no fundo de casa ali e não quer passar aperto nenhum para... Quando voltar de viagem, tiver seca, as plantas tiver morrido por falta de água, né? Então ele vai utilizar uma garrafa PET, pode ser de 2 litros, e uma de 250, 500 ml.
A garrafa PET de 2 litros, ele vai cortar o fundo dela, tá? E a garrafa menor, de 250 ali, 300 ml, corta a tampa de cima ali, a parte de cima. A gente faz um buraco, enterra ela, não metade, enterra um pedaço só do fundo dela para ela ficar firme. Abrimos aqui um pouquinho, tá? Na palha do lado da garrafa menor, para a gente conseguir encaixar a garrafa de 2 litros, né? Aqui dentro a gente tem água, no caso aqui na situação a gente não tem, mas teríamos água cheia ou pela metade, que seria a mesma coisa. Colocamos a garrafa, ajustamos ela aqui no sol e podemos botar a cobertura na volta. Ajustamos a cobertura aqui e conforme vai passando as horas, em questão de uma, duas horas, estiver bem quente, já começa a dar o efeito. Vocês vão ver que vai começar a transpirar a água aqui por dentro das paredes, né, pela parte interna, e vai começar a escorrer. Quanto mais quente, mais eficiente vai ser o sistema. Alternativas para o surgimento de uma nova vida. Técnica e conhecimento para todas as idades, que vão ficar para as futuras gerações.